Olha, e a Leões a 119 tem como destaque, olha aí, o Ico, que já foi rei momo do carnaval. Olha o Ico aí, ó. Puxa um pouquinho esse banco. E aí, Ico? Valeu, gente! Vamos lá, é. Pessoal, e com que alegria, no meio de chuva e tudo, o nosso Ico, eterno rei momo de cadeira de rodas e tudo, hein, Ico? Pois é, Vanderlei, é como eu falo, a gente perde a vergonha, perde o pelo, mas não perde a vergonha. Carnaval é isso aí, a alegria tá dentro do peito da gente, é o que a gente gosta de fazer. E esse ano ainda trouxe minha família, meu filho, minha nora, todo mundo tá com a gente. Carnaval é maravilhoso. E de quem foi a ideia, Ico, de você? O Gilberto, da Leões, veio fazer um convite. E quer sair com a gente lá na escola? Nós fomos ver um ensaio e falou: você vai sair de rei momo. Ah, mas não deu outro. Valeu, Ico. Parabéns. Até virei o ângulo aqui, tem mais luz. Parabéns. E cadê a coroa? Cadê a coroa? A coroa tá aqui, você, rapaz. Tá com dois chapéus aí, pô. Olha dois chapéus, a coroa. Nós Olha estamos aí. Preparados, Vanderlei. É isso aí. Aí. É nós na fita. É isso aí. Quantas vezes você foi rei momo? Rei momo, eu participei de 82 até 94. Mas foi mais ou menos, acho que 12 ou 13 anos. Depois você foi para Mongaguá também? Para fora, fui em outras cidades. Fui em Mongaguá, concorri em São Paulo também, fiquei em segundo lugar. Fui até Taubaté, fiz um ano em Taubaté. A vida é essa, a gente gosta de carnaval. É isso aí, Rei Momo, Papai Noel e vendedor, como é que chama lá, do Super Cap? Super Cap Paulista, realizando seus sonhos. Quantos carros zero já? Já foi 8 carros, 10 motos, 12 motos e mais 37 prêmios pequenos. Legal, parabéns. Oi, pessoal, eu estou sempre falando aqui da nossa São Roque. E para você que pensa em morar em São Roque, ou você que já mora aqui em São Roque e quer encontrar um local bem tranquilo, eu vou dar uma dica para você. Nos próximos dias estaremos falando aqui do residencial Vila Toscana. E o Antônio vai ser aqui o nosso guia. Exatamente, Vander. Aqui você já tem as casas prontas, o condomínio tem só 22 casas, todas não geminadas, super tranquilo, é um condomínio dentro de outro condomínio. E aqui você vai ter as casas todas de 3 dormitórios, sendo uma suíte, com 138 metros quadrados. E você vai mostrar pra gente aqui nos próximos episódios. Vamos falar do conforto, vamos mostrar uma casa mobiliada. Vamos juntos aí. Vamos lá que vou mostrar com todo prazer.